A Guarda Municipal prendeu um homem que estava cortando a fiação de internet de um poste na Avenida Distrito Federal em Paranavaí. O homem foi abordado ainda em cima do poste. Na delegacia, os guardas mediram a fiação cortada, que totalizou 25 metros de fios furtados um prejuízo para a fornecedora de internet e para os clientes que ficaram sem o serviço. Furtos como este se tornaram frequentes em Paranavaí. Porém, as forças policiais em ações conjuntas têm atuado para coibir a ação desses indivíduos. De acordo com a GM, esse homem preso possuía diversas passagens por crimes como furtos e roubos aqui em Paranavaí. Ele, inclusive, assumiu a autoria deste furto. Ele e a fiação furtada foram encaminhados à sede da 8ª Subdivisão Policial. A equipe romu foi acionada via central de comunicação onde o mesmo recebeu informações de um agente de uma empresa de segurança na cidade de Paranavaí, que o agente visualizou um indivíduo em cima de um poste cortando cabo de internet. É, depois das informações, a equipe deslocou até o local, conseguiu fazer a abordagem ao mesmo aí, recuperando aí cerca de 25 metros de cabo de internet e conduzindo o autor. A delegacia de Paranavaí para as devidas providências. Bem conhecido da equipe policial aí, várias passagens por furto na cidade de Paranavaí. Agora ele vai ser entregue ao delegado de plantão para as devidas providências.